Bom dia, pessoal! Como é que vocês estão? Novamente aqui de casa, em isolamento social. Estamos começando mais um papo literário aqui hoje. E hoje a gente vai falar sobre essa obra tão reconhecida que é o Cemitério dos Vivos, né? De Lima Barreto. E a gente hoje trouxe uma outra convidada aí para participar também, para agregar todo esse assunto, né? Mas antes, vamos nos apresentar aqui, né? Para quem não me conhece, eu sou o Balti, né? Coordenador aqui do Núcleo de Redação. E temos a nossa professora de sempre. Laís, oi gente, bom dia, tudo bem? Tudo bem? E a Luciana, Luciana, dá um oi aí pra galera, Luciana. Oi, bom dia, pessoal. A Luciana, gente, ela tá entrando aí como nossa convidada, né? Desde o começo a gente falou que a gente sempre vai trazer novas pessoas para participar, engrandecer, né? Aprimorar o nosso diálogo. E eu acho que ela é assim, uma pessoa incrível para fazer isso, porque eu vou ler aqui o currículo dela, Lattes, e depois vou passar a palavra para ela se explicar mais intimamente, né? Porque às vezes fica meio, né, estático demais quando a gente só lê o Lattes, e eu passo para ela e ela se explica melhor do que ninguém, né? A Luciana, ela é professora efetiva da Universidade do Estado de Minas Gerais, né, lá na Aguiar, e um campus maravilhoso, inclusive, né? Ela é doutora pela educação pela Unicamp, é mestre em literatura e outras artes pela UFMG, e ela é licenciada em educação artística pela UENG também. Também é licenciada pela Letras, né? Lá, fez na UFMG, e ela possui experiência como pesquisadora e docente nas áreas de ensino, arte, processo de criação, autobiografia, cerâmica, formação de professores de artes plásticas visuais, arte, saúde mental e arte e infância. Bem-vinda, Luciana! Bom Alô? dia, obrigada, um prazer estar aqui. Oi, estão me ouvindo? Sim, estamos. Estão me ouvindo? Então, obrigada pelo convite, né? Primeiramente, começar agradecendo. E é um prazer estar aqui e também achando super interessante isso, né? A gente criar novas formas de estar junto com as pessoas, transmitindo, trocando saberes, conhecimentos, informações. Então, agradecer super o convite da Laís, né, e da equipe toda. E é um pouco isso, né, que você apresentou aí do meu currículo. É, tenho uma jornada acadêmica já tem um tempo que eu me dediquei a fazer essa formação. E mas a minha o meu grande lugar mesmo de pesquisa, assim, o campo maior é as artes, né? Assim, as artes plásticas e visuais, a música, a literatura. É um pouco também da dança, da expressão corporal, mas acabei me especializando mesmo nas artes plásticas e visuais e na literatura, que eu acho que elas se encontram muito, né? Legal. E o meu encontro com a saúde mental também foi a partir das artes, né? Eu trabalhei na Rede Pública de Saúde Mental em Belo Horizonte. A gente tem um projeto, SUS, um projeto de saúde pública. E cada regional você tem um espaço que acolhe esses sujeitos, né? O nome correto é portador de sofrimento mental. E ali se faz todo um processo de reinserção social, de reordenação desse sujeito de volta a uma vida com mais dignidade, pelo viés das artes. Então, em cada um desses lugares, chamados centros de convivência, um projeto muito inovador, só Belo Horizonte tem esse projeto, né, de nível municipal. É mantido pelo SUS, então é saúde pública, aberto para todos aqueles, né, dentro dessa grande lógica de antimanicomial, né, de fechar o manicômio e dar a esses sujeitos um lugar mais bonito, mais digno, de viver e de estar no mundo, né? E nenhuma linguagem é melhor do que as linguagens expressivas, as artes como um todo, para que esses sujeitos possam trazer a beleza. Dos seus processos criativos, dos seus processos delirantes também, através das linguagens expressivas, né? As artes plásticas, a dança, a música, o teatro e a literatura. E tem Não. muito a ver com o que a gente vai conversar aqui um pouco hoje. Com certeza. E agradeço, tá, já de antemão a sua presença. Tenho certeza que nosso bate-papo aqui vai ser fantástico, tá? A gente tem algumas interações aqui no nosso chat. O pessoal tá dando bom dia, a Júlia, como sempre, Matheus Miranda. Temos o Rodrigo perguntando se essa série de podcast vai estar no Spotify em algum momento. Não sei te falar, Rodrigo. Eu sei que as outras estão. O João sabe responder pra gente, João, aí no chat, se vai estar ou não. E Jean está aí perguntando: olá, bom dia do Pará. Bom dia, Pará! Olha só que legal, temos uma pessoa aí de Pará.
do Pará. Bom demais. Gente, Laís, por que que é importante a gente estudar Lima Barreto, principalmente esse livro, Cemitério dos Vivos? Ai, pergunta mais maravilhosa. É, Lima Barreto é lindo, gente. Esse é o primeiro motivo para estudar Lima Barreto. Então, Lima é um cara, ele nasce ali em 1881, então a gente já entende assim essa função maravilhosa de uma pessoa simultânea ao nascimento do Brás Cubas. Né? E ele morre em 1922, ano que está sendo aí a nossa Semana de Arte Moderna. Lima Barreto é negro. Lima Barreto tem um pai que é a favor da monarquia no Brasil. Lima Barreto tem um pai também alcoólatra. Lima Barreto é um aficionado pela escrita, pela literatura. E aí ele estuda muito pouco. Né, nesse sentido escolástico mesmo, mas é um grande leitor, um leitor muito voraz. E é isso, um dos elementos que a gente mais vai percebendo dentro da escrita dele, e que vai marcando para nós um pouco como que isso fundamenta, em certa medida, esse lugar que ele fica aí na literatura brasileira. Ele é considerado um autor meio que à margem por muito tempo. Né, ele vai fazer parte do que a gente vai chamar de pré-modernismo. Então, ele está ali na viradinha do século XIX para o século XX. E esses elementos todos que fazem parte da sua vida acabam sendo elementos que estão dentro da sua obra. Então, o que a gente entende é que tem um pacto, uma organização e uma intimidade muito, muito grande entre aquilo que ele escreve e aquilo que ele vive. Então, praticamente tudo daquilo que está na vida do Lima Barreto a gente vai encontrar dentro de muitas obras dele. A gente vai ter, por exemplo, nessa edição aqui, que é a edição da Companhia das Letras, o Diário do Hospício e o Cemitério dos Vivos, que são dois livros que se comunicam grandemente. O que a gente vai perceber no Cemitério dos Vivos é uma relação direta da ficcionalização do que acontece no Diário do Hospício. Né? Então, o que a gente vai conversar, a obra que a gente conversa hoje, que é o Cemitério dos Vivos, ela tem um imbricamento, ela tem uma colagem grande com esse primeiro caderno autobiográfico, que é o Diário do Hospício, que é o Lima Barreto contando sobre um momento de sua vida, que é quando ele vai para o manicômio, quando ele vai para o hospício. Essa palavra, essas duas palavras, elas inclusive elas são datadas, né? Elas estão ali muito marcadas, muito definidas como espaços que acolhem todos os sujeitos marginalizados pelo Estado naquele momento do século XIX. E isso é importante para a gente entender, porque nesse vínculo com o pai do Lima Barreto era alcoólatra. E esse vício começa a fazer parte muito cedo da vida do Lima Barreto. Ele perde a mãe quando ainda novo, tipo 6, 7 anos mais ou menos, e começa a entrar, né, na vida da escrita ainda jovem, e depois ele se torna um alcoólatra. E os hospícios e os manicômios nesse momento, né, a gente está no momento ali nessa virada da República Oligárquica, né, no final da monarquia para o início ali do governo do Deodoro da Fonseca e depois do Floriano Peixoto. Então, nesse momento que a gente está vivendo também um golpe militar aqui no Brasil, o Lima vai para o hospício, ele vai para o manicômio e esses lugares agregavam naquele momento mulheres, todos os viciados, todas as pessoas que eram consideradas pobres, todas as pessoas que tinham qualquer deficiência física, né? E aí essa localização, eu estou usando esse vocabulário todo que vem datado daquele momento para a gente entender como que é dito assim. As pessoas que eram consideradas loucas e as pessoas que eram negras, todas as prostitutas. Então, o Estado entendia que qualquer desvio, e a palavra também é essa, né, para a gente entender como que isso é sério dentro da escrita do Lima Barreto,
qualquer desvio de comportamento ou ideia de normatização do comportamento dos sujeitos eram encaminhados para os hospícios e para os manicômios. É engraçado a gente pensar, então, que o alienista, né, Laís, então, não era tão absurdo assim, né? De forma alguma, né? O Alienista, que foi a primeira obra que a gente conversou aqui no Papo Literário, a gente começou com ela junto com o Derek, que era nosso convidado no dia, né? Então, o Alienista, isso estava acontecendo ali em 1892, e o que está acontecendo aqui agora com o Lima é em 1919, no Cemitério dos Vivos. Então, ele vai para o hospício em dois momentos, e aí é muito importante a gente delongar um pouquinho sobre essa biografia do Lima, porque é o que a gente vai encontrar também, né? E nesse primeiro momento, esse dado é importante, que a Lilia Schwartz, que é uma estudiosa, né, da obra do Lima Barreto, da vida do Lima Barreto, ela vai dizer que essa primeira reclusão do Lima, ele é considerado branco na ficha de inscrição dele. E no segundo momento, que é quando ele vai falar aí sobre o Cemitério dos Vivos, que ele vai em 1919, 1920, no Natal, então é um livro que está ali contando de um momento natalino, né, desse período do final do ano ali, com esse personagem que a gente vai conversar, ele entra com uma ficha que está indicando que ele é pardo. O primeiro momento de internação do Lima é um Lima que entra só porque ele tem ali alguns problemas de alcoolismo. O segundo momento, ele já é taxado como louco, ele já é taxado como uma pessoa que é portador de sofrimento mental, né? Usando agora a expressão que a gente precisa de angariar para esse momento que a gente vive atualmente. E ele vem demarcado como uma figura com outra raça, né? Então, a gente percebe a partir dessas duas localizações, inclusive, que ele, o estado no qual ele se encontra é também um definidor daquilo que o estado entendia como pessoas que deveriam permanecer dentro dos manicômios, dentro dos hospícios. Então, pessoas brancas poderiam ir e voltar. Pessoas pardas e pessoas negras já poderiam permanecer com uma temporalidade muito mais prolongada. Então, só trouxe essa curiosidade sobre essas duas internações, porque é muito interessante o que o Lima Barreto traz aqui como crítica para a gente a respeito do que são esses espaços, do que eles oferecem para essas pessoas que estão lá dentro. Quais são os mecanismos que o Estado utiliza para colocar essas pessoas lá dentro, né? Para internar as pessoas. Então, o branco, que ainda está assessorado pela família, ele pode ter ali um livre-arbítrio, ele pode, inclusive, sair. Agora, os pardos, os negros, as prostitutas, já é um sistema muito mais endurecido assim, em relação a isso. Né? E aí é o grande link com o Alienista lá também para nós, né? Que é a crítica que o Machado está fazendo. Qual é essa arbitrariedade que a gente tem em relação às pessoas, em relação à ciência, em relação a como a psicologia estava sendo ali iniciada ou, né, introduzida como uma leitura de sociedade, né? Uma leitura de seres humanos. Então, acho que esses são os pontos iniciais para a gente entender um pouco desse Lima Barreto. Ele vai escrever também para nós o Claro dos Anjos, que é um livro que ele fala sobre a percepção dele a respeito do lugar da mulher e desse feminino. Então, é um livro pouquíssimo comentado, gente, assim, é muito curioso isso. E é o cara que é conhecido pelo Triste Fim de Policarpo Quaresma, né? Que é o livro que ele é mais bem recebido atualmente, mas no momento em que esse livro é escrito é, assim, também um grande susto, porque é uma grande crítica, uma grande ironia que ele faz ao governo do Deodoro da Fonseca e do Floriano Peixoto, e há vários sistemas relacionados à posse de terra, a lidar com o índio, a ironia e a crítica a quem são os povos originários do Brasil. Então, assim, o Lima é um autor de muito engajamento, né? E eu acho que isso só atualmente a gente consegue fazer essa leitura dele, né? No momento em que ele escreve, ele é rechaçado por
milhões e milhões, assim, de pessoas que faziam parte do nicho literário no Brasil. Ele tenta se incluir, inclusive, no grupo da semana de 22, né, tenta ali fazer um mínimo de parceria, de produção, mas, assim, ele é absolutamente rechaçado pelo Oswald, pelo Mário, pela turma toda, principalmente pelo fato de ele ser negro. E aí, combina com os dois episódios das internações dele, que, assim, o torna uma figura repreendida por essa burguesia, que é a burguesia do modernismo brasileiro, né? Então, assim, nada bom entender que isso aconteceu efetivamente no Brasil, e acho que isso eram os pontos fundamentais, assim, da biografia dele para a gente comentar. Perfeito. Eu queria perguntar para você, Luciana, assim, a gente vendo essa biografia, né, imagino que você já tinha conhecido essa biografia, eu queria perguntar para você, na sua experiência, né, que você tem aí de trabalho e tudo mais, quantas dessas biografias você ainda permanece vendo, se há similaridade com o que você já viu no seu trabalho a respeito disso, né? Você consegue compartilhar um pouquinho disso com a gente? Sim, maravilhoso esse recorte, né, assim, para a gente comentar, porque eu, inclusive, sou uma pesquisadora desse campo, né, autobiografia, porque atualmente isso é um campo teórico, existem vários pesquisadores, né, eu faço parte de uma associação que é a Biograf, que é uma associação que trabalha com um determinado campo de teóricos, né, grupo de teóricos, e é uma parceria entre Brasil, Alemanha, França, Argentina e Colômbia. Então, só para dizer, assim, para vocês, que isso tem um campo biográfico, né, autobiografia, pode ser um campo teórico, inclusive meu doutorado, ele é autobiográfico, né, dentro dessa linha. Então, as histórias de vida, elas sempre me chamaram muita atenção, né, as histórias de vida, para mim, elas são um grande lugar, assim, de pesquisa, e quando se trata do campo da arte, mais especificamente aqui o que a gente está tratando, que é a literatura, eu vejo que o Lima, ele faz da sua própria vida o seu lugar de pesquisa para estruturar o seu campo ficcional nesse livro, né, especificamente. Então, é a matéria-prima da ficção, ou a matéria-prima desse lugar onde ele vai criar e fazer essa grande invenção, né, desse trabalho, Cemitério dos Vivos, é a sua própria vida, né? Não dá para a gente chamar o Lima de um autor biográfico, até porque isso é um outro momento histórico, esse campo teórico não estava definido, né, e tampouco dizer que que essa novela, vamos dizer assim, né, nos chama inclusive de romance, é autobiográfico, né, o que a gente pode ver é como ele vai, a partir desse diário, né, do hospício, fazer dele um objeto de pesquisa, e dali ele vai tirar a materialidade, os elementos para construir, então, esse campo ficcional do Cemitério dos Vivos, né, assim, então o pacto ficcional dele é com a própria vida, né, então isso é muito bonito. E aí, na minha jornada na saúde mental, no trabalho com os loucos, né, a parte da arte, a autobiografia sempre foi um lugar de escolha para mim, né, porque vida e obra, e aí eu vejo isso de uma maneira um pouco mais abrangente, né, mais ampla, não se separa, né, e aí, obviamente, trazendo para esse tema específico, as histórias de vida dos loucos, as histórias de segregação, muitas vezes as histórias do surto, elas, às vezes, são o material expressivo da obra que eles vão construir, né, então eu tenho, por exemplo, né, no meu acervo, várias pinturas que são narrativas de momentos que eles viveram, né, assim, tem uma história de uma pintora do Centro de Convivência, que é a Dona Luzia, ela já faleceu, e ela tem o seu primeiro surto quando o seu noivo, um homem que ela se apaixonou, ele a abandona. Ela morava no interior, muito pobre, e a partir do momento que esse amor vai embora e não volta mais, ela entra num estado de surto, assim, e acaba sendo uma Penélope brasileira que fica ali, então, tecendo, ao invés de tecer uma colcha de retalhos, um bordado, ela vai tecer o seu desenho e a sua pintura esperando o retorno desse ser amado. E aí toda a obra da Maria Luzia, né, é uma obra de espera, né, desse homem
que foi e não voltou. E esse foi o lugar que deu, então, que descortinou o surto dela. Então, é bonito demais a gente ver como que as histórias de vida, elas podem ser o material, né, que vai gerar as obras artísticas. E aí, na história da arte, a gente tem vários, né? O Eduardo Mank, por exemplo, com o famoso quadro Grito, né? Ele foi diagnosticado com neurastenia. Aquele quadro é um quadro de um surto, né? Assim, onde ele está ali com um delírio auditivo. Então, por isso que ele está com as mãos, aquela figura está com as mãos no ouvido. Enfim, aí a gente tem vários, né? Famosos, né? Assim, vamos dizer, consagrados, né? Artistas consagrados e não consagrados, que estão dentro desse campo que a gente chama de saúde mental ou, mais comumente falando, de loucura. Uhum. É um assunto que eu particularmente acho bem forte. Eu sou bem impactado por isso, sabe? Enfim. Mas eu queria só repassar para a Laís a pergunta do Paulo Arnaud, né? Também do Pará, né, Paulo? Você é lá do Pará também, não é, Paulo? Salvo engano, assim. Ô Paulo, o Paulo está perguntando assim, houve rompimento com o nacionalismo ufanista? Boa pergunta, Paulo, obrigada. Então, essa pergunta a gente vai entender que é o engajamento do Lima, sim, né, de romper com isso e de trazer os outros elementos, né? Então, a gente vai perceber que algo desse ufanismo e algo desse nacionalismo nesse lugar de legitimidade, isso vai ser algo que a turma do pré-modernismo já vai começar a conversar. Quem que está ali no pré-modernismo? O Monteiro Lobato, por exemplo, né? Só para a gente entender uma figura que é contemporânea do Lima Barreto. O Monteiro Lobato vai se manter no lugar nacionalista ufanista. O Lima Barreto vai fazer o movimento contrário, ele vai desejar romper com isso. Inclusive, o próprio Triste Fim de Policarpo Quaresma é uma crítica, assim, mais que muito clara quando a gente lê, principalmente na terceira parte do romance, desse rompimento. Aqui, no Cemitério dos Vivos, isso vai aparecer com outro lugar, né? A questão do Estado, ela surge aqui como uma represália, em certa medida, né? Tem um trecho muito bom que o Vicente Mascarenhas, que é o novo personagem, que a gente pode até considerá-lo um alter ego do Lima Barreto aqui no Cemitério dos Vivos, tá, gente? Então, é muito importante a gente ter esses cuidados com essas nomenclaturas para a gente não vacilar na segunda etapa, quando as nossas questões, elas são abertas, assim. Então, é pseudônimo? Não. É um personagem. Esse personagem, que é o Vicente Mascarenhas, protagonista, narrador, personagem do Cemitério dos Vivos, que é a obra que a gente está conversando aqui hoje, tem muitos encontros dele com aquilo que o Lima está colocando no Diário do Hospício e com a vida do Lima Barreto. Então, a gente entende que o Cemitério dos Vivos é um produto, um resultado, é a obra que vem do caminho biográfico, do caminho da vida do Lima Barreto, e nesse sentido tem muitos encontros, em muitos aspectos. A gente vai falar uma coisa, mas daqui a pouquinho, que não se encontra efetivamente, que aí é um aspecto essencialmente ficcional dessa obra, que é a questão da mulher, que é a questão da esposa. Mas, voltando aqui, o ponto do rompimento com o Estado e do rompimento com esse ufanismo se dá nos momentos em que o Lima, né, ou que o Vicente Mascarenhas está trazendo aqui as suas denúncias de como ele era tratado dentro do hospício. Então, por exemplo, tem um trecho que diz aqui assim, no segundo capítulo do romance: no dia seguinte, quando o guarda que nos veio abrir a porta deu-me uma vassoura e um pano com que eu ajudasse a ele e outros a baldear o quarto forte e a varanda. Não fiz nenhum movimento de repulsa. Tomei os dois objetos e cumpri docilmente o mandato. O que me aborreceu, porém, foi a minha falta de forças e hábito de abaixar-me para realizar tão útil serviço. A faina não tinha cessado e fui com outros levado a lavar o banheiro. Depois de lavado o banheiro, intimou-nos o guarda
que era bom espanhol, galego, rústico, a tomar banho. Tínhamos que tirar as roupas e ficarmos, portanto, nus, uns em face dos outros. Quis ver se o guarda me dispensava, não pelo banho em si, mas por aquela nudez desavergonhada que me repugnava, tanto mais que até de outras dependências, me parecia que nos viam. Lembrei-me um pouco de Dostoiévski no célebre banho da Casa dos Mortos, mas não havia nada parecido, tudo estava limpo e o espetáculo era inocente, de uma traquinada de colegiais que ajustaram tomar banho em comum. As duchas, principalmente de chicote, deram-me um prazer imenso e, se fora rico, havia de tê-las em casa. Fazia-me saudades do pavilhão. Então, tem aqui um ponto que ele está trazendo o elemento do guarda para nós, o elemento das pessoas que cuidavam e que monitoravam o hospício ali dentro, e que é muito semelhante com o que acontece, por exemplo, na última fase do Policarpo Quaresma, que o Policarpo também é preso, e que a gente percebe ali que os tratamentos eles estão acontecendo de uma maneira violenta e de uma maneira que priva o indivíduo, o sujeito, da sua liberdade, né? Da possibilidade de recusar tomar banho, por exemplo, na frente de todo mundo e tá pelado, né? E tá nu. Então, tem vários trechos ao longo da obra que a gente vai percebendo que ele traz aí o aspecto da denúncia para nós, né? Que ele traz o limiar de onde está o sujeito e onde está o tratamento desse sujeito. E que aí a gente entende que é um desassujeitamento, né? Que é a privação da pessoa poder lidar com o seu direito, seja ele qual for, e nesse espaço que ele está, né? Talvez, em situações que a gente tem de internação, a Lu talvez pode falar um pouco mais sobre isso, assim, né? Como que se dá essa passagem dos manicômios para aquilo que a gente entende hoje como lugar de reinserção dos portadores de saúde mental na sociedade, para que a gente entenda, assim, que isso que está acontecendo aqui, que é algo que até naquele filme Bicho de Sete Cabeças, uma referência para vocês também assistirem, a gente entende sobre esse tratamento do internato versus aquilo que seria ideal, né? E aí o que acontece no Cemitério dos Vivos é essa ficcionalização de tudo aquilo que poderia ser prazeroso e a privação do prazer, a privação da liberdade do sujeito. Fechando a perguntinha, sim, tem rompimento com o Estado, com o nacionalista, e isso vem por meio de denúncia dentro da obra do Lima Barreto aqui, tanto o Cemitério dos Vivos, quanto principalmente no Policarpo Quaresma, tá bom? Perfeito, Laís. Muito bom. Luciana, você tem alguma coisa que você quer comentar antes da gente entrar no enredo? A Laís já deu aí um aprofundamento um pouco aí do enredo, mas aí agora a gente vai voltar nessa questão da estrutura e passar pelo o que ficou faltando do enredo. E no final, Luciana, a gente vai fazer uma crítica, né? Tipo assim, a gente vai fazer uma reflexão sobre essa obra na atualidade, ou seja, como a gente pode utilizar essa obra na atualidade, a gente vai falar um pouquinho sobre temas de redação e tudo mais, aí a gente volta com essa parte da crítica também, tá? Aí nesse momento, você quer falar alguma coisa antes do enredo? Vou fazer um comentário aqui, que eu acho interessante, essa pergunta também traz isso como ampliação, né? Porque a Laís começou falando um pouco dessa característica desse manicômio, né? Ou dos sanatórios do século XIX, assim, né? Na história do Brasil é esse, né? Não só na história do Brasil, mas na história do mundo. É tudo aquilo que não serve, entre aspas, com aspas bem grande, à sociedade, ou que não está dentro de uma normatização, ou de uma normopatia, que é o que eu gosto de falar, né, porque eu acho que a normopatia, né, isso é também patológica, era segregado, né, então você tinha, e ele descreve isso muito bem, e eu acho que, inclusive, essa descrição que ele vai trazer na obra, para mim também é um lugar de denúncia, também é um lugar de crítica, né, assim, todos esses autores, né, quando vão dizer desses lugares que segregam, que são os presídios, os penitenciários, os manicômios, os internatos, né, a gente tem aí o Raul Pompeia também, que faz também uma grande crítica, né, no Ateneu, então a história da literatura também traz pra gente vários momentos desses lugares que segregam, né, e que fazem uma certa desumanização desses sujeitos, porque a lógica, quando você está em estado de segregação privado,
na encárcere, ela é outra. E aí, no século XIX, era isso. Aquilo que não era ideal de estar em convívio social era, então, segregado. Era preso, né? Ficava recluso. E aí você desumaniza esses sujeitos, tirando deles a dignidade da liberdade, né? O direito de ir e vir. O direito, inclusive, de ser louco na rua, em liberdade, né? E aí você tinha tudo isso que a sociedade achava que não precisava conviver. Né? Então você tinha isso, as demências todas estavam segregadas, as pessoas com lepra, as pessoas com tuberculose, então tinham vários pavilhões, né, nesses hospícios. Isso é uma lógica do, não só do Brasil, mas do mundo até o século XIX. No século XX, você vai ter uma transição, isso vai durar até mais ou menos meados do século XX, né, até que a gente tem, que vai fazer essa transição do que a gente chama de política manicomial, que é essa excludente, segregadora, para a política antimanicomial, que é essa que vai reinserir, trazer esses sujeitos de volta à vida em sociedade. Né? Então, você tem a gente tem um marco disso no mundo. Isso começa com um movimento no norte da Itália, em Trieste, com um médico psiquiatra, que já pensava de uma outra forma no início do século XX, né, que é o Basaglia. Então, o Basaglia, ele era médico no manicômio, em Trieste, na Itália, e ele, então, começa a fazer uma espécie de revolução com os próprios pacientes desse lugar, até que um dia, simbolicamente, ele organiza uma revolução com os loucos desse sanatório, né, desse hospício, e imune eles de facão, de machado, de toco, de árvore, e eles vão para fora, vão até o muro desse manicômio e eles vão quebrar esse muro. A partir daí, isso vai ser o marco da luta antimanicomial no mundo, que é a data do dia 18 de maio. Então, no dia 18 de maio, mundialmente, se comemora ou se faz manifestações para esse lugar, né, assim, para esse espaço que a sociedade então vai criando, seus vários tempos, esse lugar de dar ao louco, né, um outro tipo de tratamento em liberdade, um outro tipo de acolhimento, cuidado e zelo em liberdade. Isso tem a ver com toda uma transição política, cultural, ideológica da nossa sociedade, do mundo. Né, isso que a gente está vivendo hoje, inclusive, é um marco, a gente vai sair diferente dessa história que a gente está vivendo hoje, né, não tenho dúvida. Então, é isso, quando a gente olha para trás, tem essa transição. Né. No Brasil, a gente tem uma figura muito especial, que é a doutora Nise da Silveira, que também na década de 60 estava fazendo dentro de um sanatório, né, no Engenho de Dentro, no Rio de Janeiro, uma grande revolução. Ela monta um ateliê de arte aos fundos do hospital psiquiátrico e ela vai fazer da arte, das linguagens expressivas, o seu medicamento, a sua medicina para cuidar desses loucos. Né? Assim, então, uma figura importantíssima também no Brasil. E assim a gente tem esses expoentes todos, né, essas pessoas que vão fazer, ajudar a gente a fazer essa transição, né, para um lugar de segregação, né, de aprisionamento, né, de ausência da dignidade, de deixar esse sujeito nessa vulnerabilidade, né, porque essa cena que a Laís leu é uma cena de extremamente vulnerável, né, assim, porque o sujeito está ali e não é dono nem do próprio corpo mais, né, e para um outro tratamento com mais dignidade, né. É perfeito. Para todo mundo que estiver vendo aí, né, a história que a professora Luciana está dizendo, da Anise da Silveira, tá no Netflix o filmezinho com a Glória Pires, Simone Masi. O filme é bem legal, bem bonito, né, Luciana? Eu particularmente gosto muito. E para vocês podem assistir aí também para se inteirarem mais, caso vocês não conheçam, sobre essa maravilhosa estudiosa aí desse ramo. Eu só queria passar o elogio do Paulo Arnaud. Eu achei um elogio fantástico, viu, Laís? Ele falou que você é um HD sem limites, que adorou a sua resposta. Já pode colocar lá no, na sua bio do Instagram. Vou pôr na minha descrição, HD sem limites. Perfeito. Temos uma pergunta aqui, deixa eu ver aqui, da Júlia, acabou de chegar. Nem li ela, vai assim, sem filtro mesmo. A arte sempre foi uma ferramenta para o tratamento de portadores de saúde mental? Luciana, essa eu vou direcionar para você. Você acha que a arte sempre foi uma ferramenta para o controle de portadores de saúde mental? Por quê? Para o controle, Balt? Pro Porque não, aí são duas coisas diferentes.
A arte sempre foi uma ferramenta para o tratamento de portadores mentais, de saúde mental. Foi isso que ela perguntou. Okay. Eu acho que talvez tenha se equivocado um pouquinho no conceito. Eu acho que eu vou alinhar uma coisa, né? O nome é portador de sofrimento mental. E aí, o que acontece? Até uma determinada época histórica, não. Então, até meados do século XX, ou seja, do século passado, a gente não tinha isso. Era hospício, sanatório, inclusive o tratamento era choque elétrico, né? E lobotomia. Então, o que, na verdade, vai... degenerar totalmente a estrutura de inteligência, de pensamento, de racionalidade, de potência de vida desse sujeito, né? Porque a lobotomia você coloca um pedaço no cérebro das pessoas, né? E o choque elétrico você vai convulsionando, convulsionando, convulsionando até você deixar aquele sujeito também em estado vegetativo. Essas práticas, inclusive, agora, no início deste século, nos últimos 10 anos, elas voltaram a ganhar força. Então, é importante a gente também pensar isso na atualidade, né? Alguns projetos do final do século passado, né, meados do século passado para cá, um pouco essas figuras, esses nomes que eu falei, porque isso tem muito a ver com uma questão política, principalmente se for saúde pública. Alguns lugares, o Brasil, inclusive, é uma referência em tratamento de saúde mental, em liberdade, com política pública, dinheiro público, SUS, né, e também com arte. A gente tem isso no Rio, em Brasília, em Goiás, em Minas Gerais, Belo Horizonte. Então, vocês têm que procurar nos estados de vocês, na cidade de vocês, se existe alguma política pública para o tratamento de sofrimento mental que esteja conectado com a arte. Tem um campo dentro da saúde, que é a terapia ocupacional, que foi ela que proporcionou essa abertura para que a arte pudesse vir também, né, como um lugar de tratamento desses sujeitos, né? A gente tem na história da arte milhares de artistas loucos, não necessariamente reclusos, né? Alguns com isso, como Lima, ficou recluso um tempo, voltou, né, que é isso, né? Ninguém é louco 24 horas, 365 dias no ano. É entender isso. A loucura tem surtos, e depois esse surto, ele se acalma, ele melhora, ele é medicado, acolhido, e esse sujeito pode ter uma vida normal. Né? Então, isso é uma coisa que foi um ganho político. Né? E aí, no Brasil, a partir dessa experiência do Basaglia, que eu falei para vocês há pouquíssimo tempo, é que se começa uma política anti-manicômio. No Brasil, por exemplo, a ideia foi fechar todos os manicômios do Brasil. Em Belo Horizonte, a gente não tem nenhum manicômio mantido pelo Estado, nem pelo município mais. Todos os manicômios que eram mantidos pela saúde pública, tanto do Estado quanto do município, especialmente do município, eles foram fechados, dado a força do movimento de Minas Gerais, dentro dessa perspectiva da luta antimanicomial. E a gente é referência no trabalho, no tratamento desses sujeitos com a arte, né? Não digo que a arte trata. Acho que a arte é um grande lugar que tem um potencial terapêutico, mas ela não é um tratamento, né? Existem várias linhas para tratar esses sujeitos, mas a arte, com certeza, é uma potencialidade para que eles possam trazer, né? Deixar vir à tona a sua genialidade, o seu espaço de criação, né? E a beleza que carregam esses sujeitos, como todos nós, né? Está aí o Lima, né? Que é um livro lindo, apesar de não ter acabado, maravilhoso. Ô, Luciana, é só uma dúvida que agora tem, talvez seja minha pessoal, eu não sabia disso. Ainda existem, por exemplo, no setor privado, ainda existem lugares, talvez não tenha esse nome, claro, mas existem manicômios aí que fazem esse tipo de coisa, por exemplo? Existem, Balta, existem vários ainda. Meu Deus, não sabia disso. Existem vários, né, assim, em Belo Horizonte, a gente tem em Belo Horizonte vários, né, a Clínica Santa Maria, por exemplo, que é a referência. Existem alguns que chamam de clínicas, né, porque aí com essa história, né, com essa luta e essa política pública, esses hospitais psiquiátricos começaram a mudar de nome. Então, alguns são chamados de clínica e outros de hospitais psiquiátricos ou casa de tratamento,
né? Mas eles existem, a maioria hoje, em Belo Horizonte, só existe particular. Entendi. Não tem nenhum mais público, né? A gente conseguiu fechar todos. Legal. Ó, gente, a gente está quase encerrando, então acho que agora é o momento da gente passar para o nosso enredo. Laís, você vai ter aquela missão linda de sintetizar, né? O máximo que você puder e trazer nos pontos, eu sei que você vai conseguir. Bora lá, gente. Quem está interessado no enredo desse livro, fica atento agora. Beleza. Gente, então, coisas aí sobre essa linguagem do Lima Barreto, nessa obra específica, e também sobre o que está pegando oficialmente no Cemitério dos Vivos, né? O Alfredo Bose, que é um importante teórico da literatura brasileira, ele faz o prefácio dessa edição da Companhia das Letras, né? E ele é uma referência interessante para a gente entender por que o Lima é tão importante assim para nós. E tem mais um monte de gente que estuda o Lima também, que é legal, principalmente do ponto de vista historiográfico. Mas o Alfredo, ele diz um negócio muito legal lá no Enicim, que é o seguinte: ele diz, a linguagem é transparente, o andamento da prosa é moderado, aparentemente sem surpresas, o que não prejudica a densidade de observação e o pensamento crítico que pulsa em cada frase. Então, aqui, queria só chamar a atenção da gente para duas grandes coisas que ele diz aqui, né? Se é claro, se é simples, se é moderado e, principalmente, se não tem surpresa, que é algo que se opõe ao que estava acontecendo em termos de realismo e naturalismo, que são as escolas que vêm antes do pré-modernismo, que é onde o Lima Barreto ele está ali encaixadinho, né? Encaixadinho só do ponto de vista temporal, porque eu acho que o que ele faz está para além daquilo que a gente conseguiu fazer, inclusive, no modernismo brasileiro. Então, assim, vamos aplaudir mais que de pé esse cara, porque ele é muito fabuloso mesmo. Mas aí ele diz uma frase, uma oração lindinha aqui, que é: não prejudica a densidade de observação e pensamento crítico que pulsa em cada frase. Então, o que a gente vai encontrar nessa obra é um encadeamento claríssimo de um ponto de vista que vai fazer aí crítica para nós ao cientificismo do século XIX. E aí o cientificismo é a base do quê? É a base do realismo e do naturalismo. É a base do que o Machado de Assis está criticando e a base do que o Aloysio Azevedo vai criticar. Estou colocando dois expoentes apenas, tá, gente? Só para vocês se localizarem aí melhor nesse tempo e naquilo que está acontecendo com a obra de hoje. O que é que essa galera lá do cientificismo está colocando? Que é o positivismo, o determinismo, o evolucionismo, então é o Charles Darwin e aquela galerinha toda inglesa e francesa que estava postulando ali que tudo que o sujeito faz dá para ser examinado e dá para ter resultado e dá para elaborar uma tese sobre o sujeito. Porque o comportamento ele vai ser linearizado, né? E aí, o que é que o Lima vai fazer aqui agora? Cara, não tem nada que pode ser linearizado sobre o ser humano. Esse é o primeiro ponto que ele vai trazer para nós. Então, aquilo que a gente acha que o comportamento ele é definido, seja pelo espaço, seja pela circunstância, mas que ele vai trazer consequências sempre a partir disso, e que a ciência vai dar conta de resolver isso, é que é o ponto. Né? Então, o primeiro momento aí da crítica que o Lima faz, a ciência não dá conta de resolver tudo do sujeito. Se ela desse, a gente não teria gênios, né, trabalhando como gênios. A gente não precisaria de entrar com a arte como uma forma de potencializar a liberdade do sujeito. E uma coisa linda que a Luciana falou, né, se a ciência ela fosse tão fenomenal nesse lugar de entender o que é o sujeito, a gente não estaria achando uma coisa surreal, um louco andando pela rua pelado, né, que é o lugar de liberdade do sujeito que a Lu trouxe na fala dela, assim, para nós, né. Então, assim, a ciência não dá conta de tudo e esse é um dos pontos que o Lima vai trazer aqui para nós. Outra coisa que ele vai falar aqui, muito importante, é sobre a fuga da realidade. E aí, como que o Lima vai trabalhar isso? A partir da escrita. Então, o que a gente vai encontrar é um livro de uma auto-observação muito criteriosa desse personagem principal nosso, que é o narrador também.
né? Então, tudo aquilo que ele sente, tudo aquilo que o comove, tudo aquilo que aparece dentro do enredo da história, é um gatilho para que ele se posicione criticamente a respeito daquilo. Exemplo disso. Das intertextualidades que aparece dentro dessa obra é com o Olavo Bilac. A esposa do Vicente Mascarenhas, que é o nosso protagonista, que é a Efigênia, quer porque quer que o Vicente Mascarenhas leia o Olavo Bilac. O Olavo Bilac está lá no time do parnasianismo, no chato dos parnasianismos, né? Junto com aquele grupinho insuportável que, assim, ortodoxia, tudo da literatura, tem que copiar o que os gregos estavam fazendo, né? Então, ele é esse carinha... Ai, muito chato o Olavo Bilac, gente. Desculpa aqui. Espero que ninguém seja um adorador do Olavo, porque eu estou aqui falando que ele é chato. Mas aí a Efigênia quer que o Vicente Mascarenhas leia o Olavo Bilac. E aí o Vicente Mascarenhas fala, cara, Olavo Bilac, olha o que é que essa menina, que eu estou apaixonada, que quer que eu leia Olavo Bilac, velho. Até ele se assume ali dentro, né, como um... Com os devidos respaldos, mas ele também coloca uma crítica mínima a respeito disso, assim, como se a literatura do parnasianismo, os autores do parnasianismo, eles não tivessem um vínculo real com a realidade, né? E aí, em oposição, ele traz vários outros autores dentro da sua fala. Por exemplo, Dostoiévski, por exemplo, o Cervantes, por exemplo, o próprio Cruz e Souza, por exemplo, o próprio... Raul Pompeia, que escreve o Ateneu. Então, essas outras figurinhas aparecem aí por quê? Como intertextualidade dentro da obra Cemitério dos Vivos. Porque esse nosso narrador, ele é um narrador leitor, ele é um narrador crítico da leitura, crítico também da literatura. E, à medida que se lê, a gente passa a ter bagagem, argumento, para dizer o que, que a gente acha a respeito daquelas coisas em comparação entre elas. E aí, Cervantes, Dostoiévski, que essa turma toda entra como um alicerce, uma referência do Vicente Mascarenhas, nosso narrador, porque esses autores todos estão também trabalhando a desesperança, a desilusão, o sonho em deterioramento, a necessidade da fuga do sujeito da realidade e, sobretudo, Cervantes, o ponto do delírio, o ponto da sanidade mental, né? Que é o que vai acontecer no Dom Quixote lá para nós. Então, isso é importante para a gente alicerçar como que surge aí esse livro para nós. A historinha é o Vicente Mascarenhas contando da sua vida. Pontos principais desse carinha, o pai. O pai dele condena a necessidade de estudo e a necessidade da leitura. O pai dele quer que o filho seja um trabalhador. O pai não vem com um nome próprio dentro do livro para nós, né? O que é uma rejeição aí nesse momento, que na vida do Lima Barreto, o pai dele já tinha morrido. Então, esse distanciamento reaparece aqui com um pai sem nome dentro da obra. Importante para nós esse ponto. E o que é que o Vicente Mascarenhas quer? Escrever, ler, ser um autor, e ele vai descobrindo isso quando ele se encontra com Efigênia, que vai ser a moça filha da dona da pensão, onde ele está ali abrigado, onde ele está ali morando, nos momentos em que ele não está no manicômio, né, na Casa Vermelha, que é o lugar onde ele vai lá no Rio de Janeiro, no bairro do Botafogo. Então, é importante para nós aqui a gente entender que o grande provocador, por rebeldia, vamos dizer, entre aspas, rebeldia, desse input da escrita do Vicente Mascarenhas, é a negação do pai, não quero que você seja isso. E aí ele afirma, quero ser isso sim. E aí aparece uma condutora provocadora maravilhosa, que é a Efigênia, que vai ser a moça com quem Vicente vai se apaixonar, vai namorar e vai se casar. Ela morre no fim da história, né? Eles têm um filho, depois a Efigênia morre, né? E aí o Vicente Mascarenhas entra em depressão. Então é importante aí para nós que a Efigênia, ela vai ser tratada como uma alegoria, ou como a musa inspiradora, ou como algo nesse lugar que vai trazer aí para nós o desejo de escrita e a especulação do Vicente Mascarenhas cada vez mais a que lhe serve escrever, o que é que é o motivador, o desejo
dele, né? Então, é legal que, quando a Efigênia morre, o Vicente Mascarenhas entra em depressão. Por quê? Porque a força, o lugar iluminador, que é o lugar que ela tinha na vida dele, deixa de existir. E aí, dois pontos muito fundamentais para nós. Como que o Vicente descreve Efigênia no início do livro? Com esse gênio, não me agradou muito quando deparei na pensão uma moça de pouco menos idade que eu, vivendo familiarmente com os fregueses. Era a dona Efigênia, a filha da dona da casa, que superintendia o serviço na sala das refeições, guiava o copeiro, ralhava, atendia as reclamações dos fregueses, enfim. Ele diz aqui que ela era insípida também, que ela não era nem bonita nem feia, mais ou menos como a personagem do alienista, que o Machado de Assis também vai criticar para nós. Então, assim, intertextualidades fundamentais entre essas duas obras a respeito do lugar da mulher dentro delas, né? E ele não vai ter um interesse real por essa moça. Só que essa moça, ela vai ser esse motivador da leitura. É ela que vai perguntar sempre para Vicente Mascarenhas sobre como ele lê, sobre o que, que ele acha. E aí, em um determinado momento, a gente percebe que Vicente Mascarenhas se posiciona contra a ideia de casamento. E aí, esse legado dessa rejeição a respeito da mulher é algo importante dentro de uma perspectiva também psicanalítica a respeito da vida do Lima Barreto. A mãe do Lima Barreto morre quando o Lima é jovem, 4, 7 anos mais ou menos nessa fase. Então, ainda na sua infância, grande parte da formação da ideia de sujeito, de indivíduo, se dá a partir do contato e da relação com essa maternidade. A mãe do Lima, por mais que ela tenha morrido com ele ainda criança, é ela quem fornece para ele a alfabetização. Então, ela é a pessoa que vai ler um pouco para o Lima Barreto, que vai ensinar as primeiras letras para o Lima Barreto, que vai ensinar a pegar no lápis, né, para esse filho, e, de repente, ela não existe mais e ele se torna órfão de mãe. Lima Barreto não namora, Lima Barreto não se casa, Lima Barreto não tem relações sexuais com mulheres em nenhum dos dados biográficos que a gente tem notícia dele. E aí eu estou tomando como partido isso a biografia da Lilia Schwartz, tá bom? Só para a gente entender de onde que essa informação está vindo. Efigênia só existe aqui no campo da ficção, no campo do input literário para esse Vicente Mascarenhas como narrador, narrador-personagem, e como input literário para essa criação, para essa volta dada aí do Lima Barreto. Né? Então, para a gente entender que esse lugar da mulher aí, ele vem com uma outra conotação dentro desse texto. E aí ele condena, o Vicente Mascarenhas condena a ideia de casamento, mas quando a esposa morre, ele sente falta exatamente do lugar de preciosismo crítico que ela fornecia para ele enquanto uma mulher leitora e enquanto a mulher que era uma impulsionadora, né, que era meio que a grande fomentadora da escrita do Vicente Mascarenhas. Aí tem um trechinho que ele diz sobre essa crítica ao casamento, que fala assim, vi logo as desvantagens do casamento, ficaria preso, não poderia com liberdade executar o meu plano de vida, fugiria meu destino pelo dever em que estava de amparar minha mulher e a prole futura. Com os anos, cresceriam as necessidades de dinheiro e teria então de pleitear cargos, promoções, fosse formado ou não, e havia de ter forçosamente patronos e protetores que não deveria melindrar para não parecer ingrato. Onde ficaria o meu sonho de glória, mesmo que fosse só de demolição? Aí a crítica, né, a ironia dele trazendo aí para nós o sonho de glória, a escrita, mesmo que essa escrita ela tivesse o lugar de demolição, o lugar de desconstruir algo aí para nós. Onde ocultaria o meu pensamento de mocidade? Havia de sofrer muito por ter fugido dele. E aí ele recupera depois na sequência, continua aí um pouco o questionamento todo que ele faz para nós, mas o ponto aqui para nós é onde ele entra com essa mínima crítica ao casamento, depois que ele perde, ele entra em depressão. Essa depressão promove os vícios ainda maiores do alcoolismo, e é para onde ele acaba indo para o sanatório,
onde ele acaba indo em virtude da gente perceber o lugar de sujeito que não dá conta mais de si, né? Então, uhum, a historinha passa por isso, ele vai em dois momentos, e depois a gente tem apenas esse relato de dentro do sanatório, que são os capítulos seguintes e os capítulos finais, né? Então, a historinha, mesmo, ela é uma história muito simples, mas aqui ele traz dois personagens interessantes, que é o Chagas e o Pinto, que são dois amigos do Vicente Mascarenhas, e que estão ali, um é muito desejoso de ler, um é um acompanhante dessa leitura, é um amigo leitor também, e o outro critica muito esse lugar da escrita, da necessidade da escrita, da necessidade da leitura. Então, a gente percebe que ao longo do livro, do romance, a gente tem sempre um personagem que traz uma demanda para ele manter esse lugar da escrita como algo importante, como uma grande função desse sujeito, desse alter ego do Lima Barreto, e um outro lugar que pende para a crítica dessa área de saber e dessa área de elaboração artística, né, de elaboração do sujeito também. Passa por aí a nossa história. Tentei ser o mais concisa possível aqui que eu consegui, porque vão ter vários outros elementos interessantes aqui para a gente falar, para a gente entender essa crítica ao cientificismo, a normatização do sujeito, né? Por que que ele vai para o sanatório e por que que ele se sente tão melancólico lá dentro, né? Por que que ele vai perdendo a ideia de ser sujeito, de ser indivíduo lá dentro, que é onde eu acho que é a potência enquanto o testemunho do Lima Barreto aqui para nós, sobretudo. Perfeito. Eu acho que você sintetizou, como sempre, Laís, de uma forma primorosa. Né? No tempo que a gente tinha aqui foi excelente. Tá? Perfeito. Eu tenho uma dúvida aqui de uma aluna, a Bruna Afonso. Vou encaminhar essa dúvida para a Luciana. Ela pergunta assim, Luciana. O fechamento dos manicômios foi algo feito de imediato? Se sim, eu poderia considerar uma semelhança com a abolição da escravidão, sendo abandonados ao mundo? Pode responder essa para a gente, Luciana? Que boa pergunta, né? Que bacana essa comparação. Não se pode comparar, né? Assim, a abolição da escravatura é um movimento também político, né? Acho que a luta antimanicomial também, mas de um lugar muito diferente da questão da loucura, né? Assim, até porque a gente também não conseguiu fazer isso geral, total. A gente ainda está nesse processo, né? A luta antimanicomial, ela está aí, inclusive fiquem atentos ao 18 de maio, porque com certeza deve ter alguma coisa. Geralmente a nossa mídia não noticia, mas as mídias alternativas sim. A gente ainda tem manicômios na sociedade, a gente ainda tem uma grande dificuldade de compreender que lugar é esse, né? Isso também é do campo da saúde, então é muito diferente do lugar que é do campo econômico, que é do campo social, político, cultural, né? Como é a questão da escravidão no Brasil e no mundo, né? Mas são dois lugares bem diferentes, mas entendo muito essa sua correlação para construir também essa pergunta. Mas é bem diferente, né? A gente ainda está nesse processo e para que ele seja total, a gente precisa não só entender o que é loucura, mas entender o que é normalidade, né? E entender que para além dos muros do manicômio, a gente vive uma segregação ainda muito grande, inclusive racial, no Brasil, né? Então a gente fala de abolição da escravatura, mas a gente ainda não tem isso também 100%. Né? E aí o Lima, inclusive, ele vai trazer isso já no 19, né, assim, como um lugar do tipo assim, né, quando ele fala assim, aqui o que eu mais vejo são pessoas negras e pobres, né, então quer dizer, a gente tem uma dobradinha nessa história, né, assim, então a gente tem aí uma ideia de liberdade que ainda não é 100% para, né, liberdade racial, vamos dizer assim, né, essa liberdade dessa escravidão, assim, do povo negro, então... Ainda tem uma coisa para pensar. Eu queria terminar minha fala aqui com uma frase do próprio Lima, né? Assim, que a literatura ou me mata ou me dá o que eu peço dela. Então é isso, né? Ele usa da própria arte
como seu lugar de liberdade. Perfeito, adorei. É, gente, a gente está chegando no final, eu acho importante a gente finalizar aqui bem rapidamente, porque a gente já ultrapassou nosso tempo, a respeito do que a gente pode utilizar, apesar da gente ter feito isso ao longo, né, da nossa conversa, que a gente pode utilizar Lima Barreto de criticidade, né? Eu acho que talvez essa ferramenta dele de denúncia para todas essas questões que envolvem, né, a saúde mental e também correlacionado à questão, né, a questão racial também, né, talvez seja um marco mais forte dele. O que vocês duas acham? Sim, acho que são dois gatilhos fundamentais da obra do Lima, né, de modo geral. Inclusive, a primeira publicação do Cemitério dos Vivos, que foi em 1921, foi na revista Souza Cruz. Nessa edição da Companhia das Letras, a gente tem uns facsímiles aqui. O facsímile é uma fotografia, uma reprodução da obra original, né? A gente usa essa palavra. Então, essa paginazinha aqui é o que a gente chamaria aí de facsímile. Souza Cruz foi o nosso autor do simbolismo, que foi a última escola do século XIX, que estava na poesia, e que era junto com o parnasianismo e o povo todo do realismo naturalismo, né? Então, é todo mundo que precede ao pré-modernismo, lugar onde o Lima está escrevendo. E o Souza Cruz também era um autor negro. E ele custou também a ter um lugar de prestígio, um lugar de entendimento do que é essa escrita feita por pessoas que a gente sempre assujeitou, né? Sobretudo o lugar de intelectualidade. A gama de autores que são referidos para nós aqui no Cemitério dos Vivos é muito impressionante, assim, como que o Vicente Mascarenhas, enquanto narrador, consegue fazer em tempo integral links e críticas, assim, abertíssimas à nossa burguesia e à ideia de uma literatura que reproduz uma literatura europeia, que reproduz uma literatura organizada e pensada por uma burguesia e por uma aristocracia eurocêntrica, né, que foi tudo que aconteceu com a gente até a virada do século XX. E, nesse sentido, eu acho que a gente ainda tem um passo grande ainda para dar a respeito disso. A gente está começando a entender isso agora, a partir dos estudos de alteridade, principalmente, a partir do momento que a gente tem pesquisadores sobre a vida e a obra do Lima, a vida e a obra do Cruz e Souza, a vida e a obra do Machado de Assis enquanto autor negro. E eu acho que o vínculo disso aí é que a gente não pode, em medida alguma, desconsiderar esse legado que é trazido para nós, um legado de extrema sofisticação, como o Alfredo Bosi estava falando lá para a gente no inicinho, né? E que a gente não tem dificuldade de entender onde que está essa crítica. Da mesma forma que nas últimas aulas a gente falou desse lugar da mulher, enquanto autoria, enquanto lugar de legitimidade sobre crítica, a gente está falando hoje sobre um autor negro e que sofre uma dezena de preconceitos e de prejuízos em relação àquilo que fez de mais primoroso para nós, que é a escrita, né? Morreu porque escrevia demais, e essa escrita falava sobre o quê? Sobre aquilo que ele vivia. Então, é uma não dissociação da importância daquilo que foi a vida do Lima Barreto para aquilo que ele projeta com Vicente Mascarenhas e com o Policarpo Quaresma, como duas grandes obras que estão no campo ficcional daquilo que o Lima Barreto faz. Então, acho que era isso algo fundamental para a gente continuar pensando sobre esse cara aí. Perfeito. Luciana, o que você acha a respeito disso? Sobre esses pontos fundamentais de reflexão da obra, você concorda com esse posicionamento que eu disse também? São os principais, ou você queria ressaltar mais algum? Eu acho que são. Eu queria só ser breve, assim, dizer que a gente está em 2020. Então, a gente tem aí 100 anos que essa obra está passeando, está nascida entre nós, né? Uhum. Foi publicada. Então, trazendo todos esses questionamentos, né, assim, de segregação racial, econômica, social,
de saúde também, né? Porque a loucura, junto com o alcoolismo, junto com a pobreza, junto com a raça negra, inclusive também desse lugar do artista e escritor negro, né? Aí eu vou deixar com uma pergunta. 100 anos essa obra. Vocês acham que a gente resolveu isso? Vocês acham que isso está equalizado na sociedade hoje? Né? Então, assim, tanto que é contemporâneo a obra desse escritor e o tanto que a gente ainda tem que avançar em tudo que ele traz. Né? Em uma obra que não foi terminada, né? E ele traz tantas questões para a gente pensar e continuar pensando. Então, é isso. Perfeito. Obrigada pelo convite, adorei estar aqui com vocês. A gente agradece, Luciana. Volte sempre, né, Laís? Está convidadíssima todas as vezes que quiser aqui jogar um papo profundo como esse aqui nessa galera que está tentando passar aí, né, no vestibular. Luciana, muito obrigado pela sua presença. Laís, muito obrigado pela sua presença novamente, tá? Espero ver você de novo, viu, Luciana? O espaço está sempre aberto. E, Laís, até segunda-feira que vem, nosso tema será, como sempre, surpresa, né? Os alunos do quadro poderão ver lá, acho que sexta-feira já vai estar lá. Mas até segunda-feira, né, todo mundo? Beijo, gente. Beijo para vocês e beijo para todo mundo aí.